Bom, a função do parlamento é uma das mais importantes uh, e um dos pilares da democracia. O parlamento municipal, a Câmara de Vereadores, fiscaliza os atos, os atos do prefeito, o parlamento federal, o congresso nacional, uh, representa o povo juntamente aos atos uh, do presidente e nós, na Assembleia Legislativa, os deputados, têm, temos a responsabilidade de representar, independente da região, independente do segmento. Uh, que o deputado uh, faça parte, representar o povo de Santa Catarina na Assembleia Legislativa. A gente tem esse papel e é de fundamental importância. Nós trazermos as demandas uh, das regiões, dos segmentos que nos procuram, para defendê-los aqui na Assembleia Legislativa. É a legítima representação do povo de Santa Catarina aqui na Assembleia Legislativa. Os deputados estaduais fiscalizando e buscando as melhorias com relação ao Executivo Estadual.